Não, eu achava que eu era negro, porque eu era mais escuro, só que eu parecia um boliviano, entendeu? Se eu tivesse com uma flauta, ok. Eu vou chamar o próximo humorista. Bruno Mota, senhoras e senhores! A gente vai precisar aprender, tô explicando pra eles no camarim há horas. Beijo. Muito obrigado, Renato Albani. Achei bonitinho o Albani. Uma esperança inocente de que ele precisava de uma flauta pra parecer um boliviano. Achei bonito. Bruno Mota. Chaque jour de plénière, le jazz qui s'installe. Alors là, je peux la java, c'est la O comediante é o de chapéu, né? Obrigado. Mais aplausos pro Pedro. Eu, por um instante, o microfone está sem chapéu. Ah, muito bom, o Johnny Depp da Cracolândia. Ou como os amigos de Hollywood chamam, o Johnny Depp. Estão preparados para esse show que a gente não sabe o que vai acontecer? Eu tava vendo o Renato fazer piada dessa palavra aí, e eu não conseguia ler como... Eu não sei se mais alguém, eu só conseguia ler assim... Cilada. Eu só conseguia ler assim. Tem a música Cilada, né? Tinha aquele joguinho Cilada, da estrela. Levanta só pra eu saber. Só, 1, 2, 3, porque os outros vão achar que a gente tá inventando. Não, levanta para as pessoas saberem que é um delírio coletivo. A outra tá jogando no Google pra saber o que. Vamos ver aqui a próxima palavra. Tô virando um só. Atenção. Vamos voltar pra Cilada? Que palavra boa, não? Vejam bem, o jogo da estrela. Estrela. Estrela, você sabe o que é estrela? Vocês ainda lembram ou não? Só as pessoas que... Tinha o Cilada, tinha o Senha. O Senha era que colocava as bolinhas coloridas. O Cilada era tipo montar um quebra-cabeça, né? E tinha... Você não sabe? Quantos anos você tem? 32. Você é de onde? Eu sou daqui mesmo. Daqui do centro não tinha nem casa, vai ter jogo. Não, eu não tinha. Meus amigos é que tinham os jogos, eu jogava na casa... Eu na casa do menino rico na rua. O menino era rico... Porque ele tinha um pense bem. Pra mim, ele era rico. Exatamente. O pense... Eu era rica. Pense bem. Era um negócio que apertava uns... Era tipo um computador, né? Era tipo um relógio digital, só que era um computador. Você comprava uma revista, aí na revista tinha uma pergunta, sei lá, qual a resposta certa? Aperta a letra D. Você apertava, ele fazia... Pum! Era sinistro. Sinistro é um caso curioso, que é uma palavra que tem um caráter negativo, né? Tem a ver com o demônio. Porque sinistro é o esquerdo, não é? E antigamente, direito é esse lado aqui, então tudo que é do bem é direito. Antigamente. Hoje em dia não pode falar essas coisas mais não. E aí ficou com as palavras negativas tudo. Quando acontece uma coisa ruim, é sinistro, é tudo ruim. Só que aí o Rio, os cariocas... Eles inventam gírias a partir de tudo. Porque eles são criativos? Não, porque eles não sabem falar português mesmo. O carioca, ele meio que vai inventando as coisas para poder... E aí ele vai reinventando as palavras porque ele não sabe o significado, entendeu? E aí ele fala sinistro. E aí é bom. Entendeu? Porque qualquer coisa que você falar com esse sotaque é bom. É bom e meio safado, sinistro, escroto. É legal, entendeu? Tudo que você fala no Rio com um sotaquinho parece bom. Bolsonaro. Por isso elegeram, entendeu? Eles falavam, Bolsonaro, as pessoas devem ser legal. Enganei vocês por 2 minutos. Vamos virar o próximo tema. Deixa eu bater um papo. Saber por que vocês vieram aqui. Quem sabia que esse show era completamente improvisado, feito na hora? Só levanta a mão. Quem sabia? As pessoas sabiam. Você, mocinho, como você chama? É escolhido randomicamente, Rubens. Você ficou sabendo como? Segue no Instagram. Você viu hoje? Já tinha visto antes? Já tinha... Viu hoje, na verdade. Você é de onde? Do interior? Hã? Mora em... Ah, tá, porque ele falou, sou do interior. Eu vi Paraíba, eu falei, mas, nossa! Eu sou como interior da América do Sul.
Vale do Paraíba. Vocês ouviram Paraíba também, né? Eu achei engraçado ali o som do Paraíba. Eu falei assim, gente, mas é um francês que se mudou pra lá. Você é do Vale da Paraíba. Você mora lá? Eu moro em São Paulo agora. Mora aqui. Você faz o quê? Você se mudou pra São Paulo pra trabalhar, pra estudar? Eu faço estágio aqui na Divisão Sagrada. E a empresa é de? Mas São Paulo é grande mesmo, né? Tô trabalhando 3 meses aqui, eles nem descobriram ainda. Eu passo na catraca, escondido ali no canto, estão só me pagando. Muito bom trabalhar no Odebrecht. Você... Muito bom. Não sei por que reclamo na TV. Você... Como é que é o nome da empresa? Como é que chama? Chama Ipera Pharma. Você não tem ideia do que eles fazem? A Ipera Pharma. Você trabalha lá, tá estagiando lá. Faz quanto tempo? Quanto tempo? 2 meses. Passa todo dia, lê. Ipera Pharma. O que eles fazem aí? Rapaz, não sei, mas deve farra muita coisa. Que tá na placa, né? Ou então eles fazem umas coisas que demoram aqui. Ih, pera, farra mais coisa aí, pera. Não, bom, vou te ajudar. Você vê aqui no show, você pode voltar com conhecimentos. Eu acho que eles trabalham com ou das duas coisas. Ou eles fazem remédio ou eles fazem farmácias. Pode ser também. Tem gente que faz farmácia. Você se formou em? Engenharia ambiental. Talvez. Mas muito bem-vindo. É divertido conversar com as pessoas, né? Engenharia. Por que um engenheiro ambiental trabalha numa empresa de farmácia? Não, mas o que é a função? É ver os resíduos? O que é? Basicamente eu trabalho com contadoria, mas com planilhas só. Planilhas. Ah, por isso você não sabia o que eles fazem, ficar olhando lá. Vá pro salve de palmas, nosso amigo que está aqui. Muito obrigado. Bom, o que a gente faz é isso, os meninos estavam explicando, né? A gente bate um papo com a plateia e realmente não sabe o que vai acontecer. O que a gente faz é abrir aqui o cartazinho, ver o que você sugeriu lá embaixo. Num dia bom, sai um bom show. Num dia ruim, sai um show ótimo. Então nós começamos com Tartaruga. A pessoa que escreveu Tartaruga quer me contar? Quem quer levantar a mão? Quer permanecer no anonimato? A pessoa não quer contar, eu acho curioso. Bicho de estimação é curioso, né? Porque é fofo, a gente vê as pessoas com bicho de estimação, elas têm muito amor, mas tem alguns... Ele normalmente vai morrer, né? Antes de você. Normalmente, cachorro morre. Minha avó, ela... que não era meu bichinho de estimação. Não. A frase vai terminar, gente. A minha avó dava o mesmo nome para todos os cachorros. Então, tipo assim, substituía os cachorros, sabe? Ela tipo inventou aquele conceito de Gilmar da TV Colosso, que ficava trocando. Aí era Chiquinho, não interessava o cachorro, é um novo Chiquinho. O Chiquinho morreu, tinha um novo Chiquinho. Pelo menos a gente acha que ela tava o mesmo nome. Talvez ela não soubesse que o Chiquinho tinha morrido. E passarinho morre. Quase todos os bichinhos morrem, né? Tartaruga não. Você falou todos? Não, a tartaruga não morre. A sua morreu? É bem difícil, assim. Mas a gente tem um engenheiro ambiental aqui para poder te explicar como cuidar dela. Qual é o seu nome? Thaís. A sua tartaruga morreu porque a tartaruga? Caiu da escada. É porque, eu não sei se falaram pra você, porque não vem com o manual de instruções, mas é que a tartaruga não sobe escada e não desce escada. É só jogar o Mario, você sabe? Ela não... Todo mundo que já jogou o Mario sabe. Mas é difícil, porque não vem com o manual, né? Aí foi descer, morreu, é isso mesmo que acontece. É perigoso. Ela caiu da escada. Qual o nome da sua tartaruga? Nazaré. Mas normalmente... Sim.
Exceto cair da escada e ser esmagada por um trator, ou ser pisada por um encanador, a tartaruga vive 100 anos, né? Não tem quantos? 150 anos. Você comprou sua tartaruga ou você herdou sua tartaruga? Comprou. Ele vive 150 anos. Você realmente saiu bem no prejuízo nessa daí. E comprar uma tartaruga é estranho, porque como você compra um bichinho de estimação, você basicamente está se preparando para um dia você vai ensinar para as pessoas da família que os bichos morrem mesmo. A tartaruga, ao contrário, é meio cruel você comprar uma tartaruga, porque você vai morrer. E sim, você vai morrer, você não sabia isso também. Mas você tá um pouco despreparada para a vida. Vamos começar. 3 lições importantes para a vida. A tartaruga não sobe escada, você vai morrer. E é bom saber a empresa que você está trabalhando. Mas a tartaruga é curioso, porque você, quando compra um bichinho de estimação, ok, você está preparado para lidar com a morte. A tartaruga é meio um egoísmo, porque assim, você vai morrer. A tartaruga tem que estar preparada para lidar com a morte. Alguém vai ter que ficar com essa tartaruga, né? Alguém vai ter que alimentar uma tartaruga. Eu nem sei o que tartaruga come. Você eu não vou perguntar, você não deve saber. Nosso engenheiro ambiental... O que a tartaruga come? Legumes? Não, então é fácil alimentar uma tartaruga. Agora, me assusta um bicho que vive 150 anos. Porque não é que ela curte a vida 150 anos. Ela é meio uma bisavó. Ela fica lá. Não é que ela é assim aos 70 anos. Olha essa linda tartaruga jovem. Ela tá assim... Come alface, entra pra dentro, sai... A moça ali não sabia que o show era improvisado. Como é que vocês vieram parar aqui? Convidados por esses dois aqui. Ah, esses dois sabiam. De stand-up. Ok, justo. É um show bom, eles não sabem. Bom, eles não sabem. Aí eu pergunto o nome deles, ela fala... Qual é o seu nome? Mãe de Ná e pai Chiquinho. Eles sabem. Eles sabem. São eles que sabem. Vocês que sabiam, vocês fazem o seu nome? Luciana aí. Vocês são de onde? Porto Alegre. De Belém. É, de verdade, né? Se ela falasse, de onde você é? Porto Alegre. Mas bem do interior de Porto Alegre, aí na Paraíba, sabe? Interior de Porto Alegre. E mora lá, já mora há quantos anos em Porto Alegre? Não pega o sotaque, pega alguma expressão. Bah você já fala. E mais alguma outra? Bah é muito comum lá, né? E mais alguma outra? Coisas de uma sílaba só, realmente, que é mais... Bah, tri, é o tanto que consegue tchê. Só, o gaúcho, ele quase não fala, ele grunhe, né? É bah, tri, tchê, é tudo meio... O gaúcho é um Pokémon brasileiro, né? Você pode se comunicar só grunhindo com as pessoas. E o pessoal de trás, então, não sabia. Seu nome? Seu nome é Maica? Obrigado pela companhia. Esse foi o especial, montado com todo o improviso que a gente já fez num show chamado Na Fogueira, lá no Clube do Minhoca. E a gente agradece sempre pela sua inscrição e pelo seu comentário aí embaixo. Tudo que você comentar é importante pra gente. Divulgue esse canal e esse vídeo pros amigos. Toda terça tem stand-up aqui.